literatura é a possibilidade de viajar e ultrapassar fronteiras do conhecimento. Acho que é uma grande base da educação, é a literatura. Os livros são esse instrumento mágico que leva a gente a esse crescimento pessoal, a esse crescimento espiritual. Bom, o nome do livro é Sangue de Coca-Cola, do Roberto Drummond, um escritor mineiro. E o livro me chamou a atenção muito, assim, quando eu comecei a lê-lo, foi uma leitura muito fácil, muito excitante mesmo. Atenção, muita atenção, Brasil! Atenção, torcida amiga, que vai ter início a luta do século. Sou o Gongo! Um fator interessantíssimo nesse livro, que é a mistura de ficção com realidade. Então tem vários personagens da história brasileira que estão misturados a uma história ficcional também, que o Roberto Drummond cria, uma dinâmica no Brasil no período da ditadura, então com vários questionamentos políticos e ao mesmo tempo com humor. Eu acho que essa coisa da alucinação é uma boa justificativa para o texto. Né? Tem uma borboleta verde que de repente entra no país, no Brasil, nesse 1º de abril, e está tudo acontecendo, é uma loucura, é uma alucinação coletiva mesmo. Né? Ele vai contando histórias, são vários personagens, várias micro-histórias que se entrelaçam. O Roberto Drummond é mineiro, ele nasceu em Ferros e ele viveu a maior parte da carreira dele em Belo Horizonte. Então ele era jornalista e escritor. Ele escreveu o primeiro livro dele é A Morte de DJ em Paris, que ele, inclusive, esse já foi adaptado para o teatro, né? Que ele ganhou um prêmio Jabuti com essa obra. Depois ele escreveu várias outras obras e ele tem uma obra que é muito popular e muito importante na carreira dele, que é Ilda Furacão, que depois virou uma série para a televisão. Né? A Rede Globo montou depois uma série para a televisão baseada no livro dele. Roberto Francis Drummond foi jornalista e escritor brasileiro. Participou da chamada literatura pop, marcada pela ausência de cerimônias e pela proximidade com o cotidiano. Em Belo Horizonte, iniciou no jornalismo na extinta Folha de Minas. Aos 28 anos, passou a dirigir a revista Alterosa, fechada pela ditadura militar em 1964. Durante um ano, trabalhou no Rio de Janeiro, retornando posteriormente a Belo Horizonte, em 1966, onde passou a escrever colunas esportivas e crônicas. Na hora que eu estou escrevendo literatura, eu acho que eu me transfiguro num anjo e num demônio, mas para criar personagem, eu sou um capial do mato, um arigó do brejo, dos brejos das Minas Gerais. Isso é que eu sou. Quero ser fiel a isso, a Minas, ao Brasil, a Belo Horizonte, ao interior de Minas. Todos os meus livros são amor. Ninguém acredita num jogador de futebol até que ele passe a fazer gol. Ninguém acredita num cantor até que ele estoure. Num compositor até que ele ganhe prêmio nos festivais. Ninguém acredita num ator, numa atriz, num escritor, em nada. Enquanto não dá certo. Então é o seguinte, a gente tem que dar certo com a gente mesmo de noite. Com a mulher amada. Ou sozinho. Ou com Deus. Mas ali a gente tem que acreditar, porque não acreditam não, só acreditam depois. Que dá certo. Aí sim. Na década de 80, inicia uma nova fase de sua produção literária, com a publicação de Hitler Manda Lembranças. Seu maior sucesso foi o romance Ilda Furacão, publicado em 1991 e adaptado para uma minissérie de televisão brasileira em 1998. Eu lancei A Morte da DJ em Paris e A Morte da DJ em Paris foi um sucesso tremendo e segue sendo um sucesso até hoje. E a crítica dividiu a meu respeito com a maioria a favor da Morte da DJ em Paris, mas ficou uma constante disso. Crítica de um lado, uns gostando, outros detestando. Isso não mudou ao longo dos meus
9 livros até agora. E sei que não vai mudar com o cheiro de Deus. Não mudou com o Ilha do Furacão. Roberto Drummond morreu vítima de problemas cardíacos no dia da partida entre Brasil e Inglaterra, pelas quartas de finais da Copa do Mundo de 2002. A parte que eu escolhi eu acho bem interessante, porque é uma narração de uma luta de boxe, com um comentarista e um narrador, né, que é uma espécie de radialista, de uma narração de luta de boxe, de um casal. Então é uma história de um relacionamento, né, que se estabelece um relacionamento entre um homem e uma mulher, contada a partir dessa ótica da luta de boxe. Né? Então tem momentos que ao mesmo tempo eles estão, que eles estão lutando, eles estão dançando. Então tem uma relação ali de amor e ódio nesse casal bem forte e de uma forma engraçada, apesar de forte. Né? Apesar de tratar desse tema de relacionamento, de amor entre um homem e uma mulher, tem uma leveza, um tom irônico que é bem interessante. Muito boa tarde, amigos ouvintes de todo o Brasil. Passamos a falar neste exato momento sobre a égide e a proteção de Nossa Senhora Aparecida, diretamente do ginásio Padre Coqueirão, que será palco dentro de alguns instantes da sensacional luta de boxe, reunindo de um lado Esther Williams, o desafiante, do outro lado o Sargento Marcelinho. Tempo bom, amáveis ouvintes, para a prática do boxe. Eis que sopra uma brisa perfumada de eucalipto e urina no ginásio Padre Coqueirão, que está abarrotado. Não há lugar para mais uma viva alma, estimados ouvintes. E mesmo as moscas têm dificuldade em voar no recinto do maior ginásio coberto do Rheinland das Alterosas. E atenção, muita atenção, Brasil! Atenção, torcida amiga, que vai ter início a luta do século. Como dois galos de briga, os dois lutadores se estudam. O Sargento Marcelino, com seu rosto quadrado, sua pele cor de charuto, o cabelo à escovinha, o nariz de bulldog, Star William se movimenta. Este vosso criado lembra alguém que dança um bolero, estimados ouvintes. A torcida está evidentemente ao lado de Esther Williams. Apupa o Sargento Marcelino, que tenta um jab de esquerda. Desvencilha-se espetacularmente Esther Williams e tenta um golpe de esquerda. Tem ótimo jogo de pernas. Foge dos golpes dançando, amigos ouvintes. Momentos de emoção, Brasil. Até o presente momento, os dois lutadores estão de igual para igual, de per si, estimados ouvintes do Oiapoque Oxuí. Nenhum dos contendores leva vantagem. Ataca o Sargento Marcelino. Acerta um jab de direita. Esther Williams reage. Ataca novamente o Sargento Marcelino, acerta um jab de direita. Esther Williams reage, ataca o Sargento Marcelino. Esther Williams sai fora dançando, minha Nossa Senhora Aparecida. Acerta um jab no nariz do Sargento Marcelino. Vibra a torcida. O Sargento Marcelino está grogue. Atenção, Brasil. O Sargento Marcelino pode cair, beijar a lona. Mas sou o gongo. O Sargento Marcelino é salvo pelo gongo. Cabe a este comentarista vos dizer, amigo ouvinte da cadeia verde e amarela que cobre o Brasil de norte a sul, que no primeiro assalto, Esther Williams levou nítida vantagem, conseguindo sobrepujar valentemente o Sargento Marcelino, que era o franco favorito na bolsa de apostas. A crer nas informações que chegaram ao conhecimento deste analista, que aqui está para dizer fiel ao seu slogan, coragem de dizer a verdade, doa a quem doer, que o Sargento Marcelino foi visivelmente prejudicado. Então é um livro muito prazeroso de ler, é um livro bem interessante, que flui muito bem. Então eu recomendo muito, não é uma das maiores obras deles indicadas pelos grandes críticos, né? Ele tem A Morte do DJ em Paris, ele tem O Ilha do Furacão, outras obras, e O Sangue de Coca-Cola é um livro meio esquecido às vezes, assim, mas eu acho que vale a pena, vale muito a pena essa leitura, porque ele retrata também um momento histórico e político do país de uma forma bem humorada e de uma forma meio maluca mesmo, mas que traz algumas reflexões interessantes. Então eu recomendo a todos a leitura deste livro, Sangue de Coca-Cola, de Roberto Drummond. Beleza.